Oi, pessoal, Raquel Educação Canina. Tô de volta com a nossa série Pergunta do Dia. Hoje vai responder uma pergunta legal que veio da Shirley. A Shirley mandou pelo Facebook, ela disse: boa tarde, tudo bem? Vou te mandar uma questão, quem sabe você acha interessante gravar um vídeo sobre isso. Com certeza, toma aqui, Shirley. A Shirley disse: tem um cão de 10 anos e um de 1 aninho. O Spitz é o mais novo e o Maltês o mais velho. O Spitz na rua tem um comportamento impecável. Não late, não invade o ambiente dos outros cachorros. Se o faço ficar sentado, ele fica. Não me dá trabalho nenhum. Se eu tiver distraído em algum momento e alguém colocar a mão nele, ele não morde, abana o rabo. É um prazer passear com ele. O Maltês está sempre procurando cães para puxar a briga. Se passa um cachorro a 1 quilômetro de distância, ele fica nervoso, rosna e late. Se alguém chegar perto, ele morde. Ele é super agitado na rua. Engraçado, o Spitz em casa é super energético, na rua é super sossegado, o Maltês em casa é sossegado, na rua é super ansioso. A questão é, tenho medo de sair com os dois e o Maltês ensinar tudo errado para o Spitz, porque em casa ele ensinou todas as manias. Então sempre saio com um de cada vez e muito mais frequentemente com o Spitz do que com o Maltês. Alguma sugestão? Sei que seria ideal treinar os dois direitinho. Eu tento, mas tenho 2 filhos e 1 trabalho, então a realidade é diferente da expectativa. A realidade é que eu tô desistindo de sair com o Maltês, porque mesmo que eu consigo controlá-lo, ele fica ansioso, choramingueiro o tempo todo. E uma pequena distração, ele tenta atacar um pastor, um Rottweiler, etc. Sheila, querida, brigadíssimo pela sua pergunta, tá? Eu acho que essa é uma pergunta interessante para não só para você, mas para todos vocês que assistem meus vídeos aqui entenderem quando eu falo que 2 cães podem ser realmente super diferentes, tá? O que é que você tem aí? Você tem no seu Spitz, foi legal o que você explicou aqui no final da sua pergunta. Aliás, dentro da sua pergunta tem até parte da sua resposta, né? Você tem um Maltês de 10 anos. Muito provavelmente, quando você tinha esse Maltês na fase jovem da vida dele, você talvez tenha deixado a coisa fluir de uma maneira um pouco mais... Com menos restrições, menos direção, mais liberdade. Você acabou criando um cachorro com a personalidade mais forte, cheio de manias, as coisas são do jeito dele, enfim. Você não explicou direito quais são as coisas que acontecem dentro de casa, mas você deixou claro aqui embaixo que o seu Spitz pegou algumas manias do seu Maltês dentro de casa. Talvez hoje você tenha o Maltês mais calmo dentro de casa, por conta da idade também, e pelo ritmo lógico, biológico da coisa, né? Um cachorro de 10 anos tende a ficar mais sossegado, mais no canto dele. Mas teriam questões primordiais aí pra eu te perguntar, mas a gente vai chegar lá. Em relação ao seu Spitz, você também deixou claro que pela dificuldade que você tem com o Maltês dentro de casa, você sempre saiu com ele sozinho. Ou seja, o tempo que você dedicou pro seu Maltês foi lá fora, e lá fora ele te deu uma resposta legal. Ele provavelmente é um cachorro de personalidade mais tranquila, não é um cachorro desafiador. Tem um cachorro mais sociável, então provavelmente os estímulos, as coisas lá fora tem uma associação diferente pra ele, então lá fora é um prazer você passear com ele. Ele responde bem as suas orientações, mesmo que sejam poucas, então isso faz com que você tenha mais prazer de sair com ele. Eu entendo totalmente o que você diz no final, sobre expectativa e realidade, você tem 2 filhos e o seu caso, eu acho que essa talvez seja parte da sua pergunta que seja tão útil, faz tanto sentido pra muitas pessoas verem. Eu sei as limitações de tempo, eu entendo completamente quando a gente tem uma vida corrida e outras responsabilidades, e a maioria das pessoas são assim. Mas o que é que eu acho que você deveria considerar, tá? Eu não queria que você desistisse de sair com o seu Maltês, mas que você dedicasse tempo para sair com ele do jeito certo, tá? Pessoas como vocês são ótimos candidatos a reconsiderar as ferramentas que vocês usam e tentar usar equipamentos que te ajudem a ter uma dinâmica mais bacana lá fora com seus cachorros. Dentro de casa, com certeza, se existe alguma agitação, se a coisa tá um pouco fora de controle, principalmente casas que tem criança, tá? Eu sempre sugiro vocês investirem na caixa de transporte para os cães, uma para cada um. Especialmente no seu caso, que os cachorros são pequenos. Quando a gente tem criança em casa, é muito difícil você convencer a criança de que o cachorro não é um brinquedo. E é difícil, às vezes, você orquestrar o seu tempo entre o cachorro e a criança. Então, é importante, principalmente pro seu Maltês, que é um cachorro mais velho, que ele tenha o espaço dele, a área onde ele possa descansar, sem que ele seja incomodado, sem que as coisas irritem ele o tempo todo, tá? Isso vai te facilitar bastante.
basicamente, o que você precisa fazer com esse maltês é quebrar a caminhada para ele em vários pedaços específicos que vão fazer com que ele mude de verdade o estado mental dele. E aí vai ser uma coisa de você usar o seu tempo com qualidade, tá? Não é nenhuma questão de você dedicar o dia inteiro para isso, mas é você usar o seu tempo com qualidade para ele. Se você tivesse duas caixas de transporte, o que é que você vai fazer? Você vai descer só com o maltês, pega o seu spitzinho, põe ele na caixinha, deixa ele descansar, pega uma guia unificada, vamos trabalhar com esse maltês. Qual a primeira coisa? Esperar antes de sair, tá? Você tá falando de um cachorro de 10 anos, provavelmente o nível de intensidade dele não é mais o mesmo quando ele era jovem. A única coisa que você precisa trabalhar com ele é fazer ele esperar antes de sair de casa, tá? Isso assim, é esperar e se render antes de sair de casa. É um cachorro que esteja literalmente com essa expressão. Antes de sair, sem orelha em pé, sem agitação, sem excitação, nada, tá? É sair, passar por cada porta é importante, a porta do seu apartamento, a entrada e saída do elevador, a saída do seu prédio, do elevador pro lado de fora de casa e assim vai, tá? Isso seria essencial. Lá fora, a única coisa que você precisa saber é corrigir. Primeiro, guiar o seu cachorro, colocar ele na posição certa e saber corrigir no momento certo, tá? Você poderia considerar uma prong collar de tamanho micro, ela existe, tá? Se você tiver interesse, eu posso até te dar o link. É a mesma prong collar que a gente usa, só que um tamanho um pouquinho menor. Vale a pena para cães pequenininhos, no caso do seu. E você literalmente saber mostrar para esse cachorro o que é certo e o que é errado lá fora, tá? Provavelmente ele vocaliza, isso que deve deixar você um pouco mais irritada, tá? Mas quanto mais você fizer, quanto melhor você fizer a pré-saída, menos intensidade você vai ter nessa parte de vocalização lá fora, tá? Esse tipo de cachorro que tende a vocalizar lá fora, normalmente são cães que estão em estado de alerta. Eu não sei como ele é e quais são os hábitos que ele sempre teve dentro de casa, mas isso é típico de cães que guardam um pouco mais as pessoas, que não necessariamente gostam que pessoas se aproximem da pessoa que está com ele. Eu não sei se o seu cachorro tem essa personalidade, mas para cães que vocalizam lá fora, isso é muito típico. É um alerta em relação a recurso, tá? E nesse caso pode ser que você seja o recurso. Talvez fosse legal para você chamar um profissional, talvez, só para te ajudar com esse mais velho, tá? Só para te instruir melhor em relação a como caminhar com esse cachorro mais velho. Porque eu acho que seria importante para ele continuar numa rotina de caminhada, mesmo que não seja uma coisa tão longa, mesmo que sejam 20, 30 minutos, justamente porque agora ele tá ficando mais velho. Se ele não se movimentar, ele vai começar a ter problema de articulação e você vai ter outros problemas dentro de casa, que eu acho que talvez você tenha já, tá? Eu queria que você pudesse me explicar um pouquinho melhor o que que aconteceu quando você disse que o seu Spitz já pegou alguns hábitos do seu maltês dentro de casa. Essa parte aí talvez seja o diamante da história, que você não conseguiu me descrever com muita clareza, mas você tá falando exatamente de quê? Você tá falando em agitação dentro de casa em relação aos seus filhos, às pessoas, ao movimento da casa, a crianças, a brinquedos, como que isso tudo se materializa dentro de casa. É super importante a gente falar sobre os hábitos que o cão tem dentro de casa com a família. Esse é sempre o coração do problema e é sempre a parte que a gente precisa avaliar com muito detalhe, porque por trás dessa relação tá a raiz de vários dos problemas que os cachorros têm, tá? Então, ótimo que seu Spitz tá legal lá fora. Ele é agitado, o Spitz é agitado dentro de casa como? O que ele faz? Ele tá sempre latindo, ele tá sempre correndo atrás das crianças. E se você tem pouco tempo com o seu Spitz, foque num exercício só, foque em duas coisas. Compre a caixa de transporte, uma para cada um, e foque no exercício do place. O exercício do place para cachorro que tem criança em casa é literalmente uma pílula de calma que o seu cachorro precisa receber todo dia, tá? Claro, você vai precisar instruir seus filhos em relação a isso, mas... E bote, envolva seus filhos no exercício também, se for o caso, tá? Não sei a idade deles, mas se eles estiverem um pouquinho maiorzinhos, eles podem te ajudar. É ensinar esses dois cachorros, na verdade, a ficar deitadinhos no espaço específico da casa enquanto as coisas acontecem ao redor dele. De novo, você não precisa dedicar 4, 5 horas para isso, mas você precisa otimizar o tempo que você tá em casa para pôr isso em prática, tá? Então você dividiria a sua rotina entre esses cachorros, entre caminhada, período na caixa de transporte, período no place. É isso. Mantenha simples, esqueça todo o resto agora, pense em três coisas que você pode praticar.
e isso vai te ajudar, tá? Em relação ao seu Maltese, eu acho que valeria a gente considerar uma série de alguns outros hábitos que ele possivelmente tem, tá? Porque você me deu algumas pistas, mas o que eu acho que pode acontecer é ele realmente tenha sido um cachorro que ao longo desses 10 anos tenha feito as coisas muito do jeito dele e esteja acostumado a coordenar um pouco o movimento da casa, e talvez ele tenha um pouco dessa questão de guarda de recurso, tá? Então, se for isso, me dá um retorno, me dá um feedback, que eu tento te ajudar um pouco mais. Mas só pra gente fechar, pra vocês, Shirley, pense nas coisas simples, e pra todos vocês que estão vivendo situações como essa, a gente sabe, nós que treinamos cães, sabemos que as pessoas são super ocupadas. Então não foque. Às vezes as pessoas esperam uma lista enorme de 1000 atividades e 1000 coisas para fazer. E eu tento ser super objetiva nessa hora. De acordo com o tipo de vida que você tem, eu acho que as recomendações são simples, mas são objetivas. Alguma coisa você precisa fazer, nem que seja restringir o espaço em algumas horas e trabalhar bastante controle de impulso dentro de casa. Isso não é difícil de fazer e isso são coisas que você pode pôr em prática no seu tempo dentro de casa. Enquanto você lava os pratos, enquanto você lava a louça, enquanto você janta, assiste um filme ou faz alguma atividade que você está dentro de casa. Então, se vocês conseguirem emparelhar os treinos de vocês com as atividades que vocês já fazem, vocês vão ter caminhado bastante, tá? Então, não precisa ser super-homem nem super-mulher, não precisa fazer milhões de coisas diferentes, mas você só precisa focar um pouco mais no que acontece no dia a dia dentro de casa. E sempre lembrar da parte de relacionamento, tá, gente? Tudo que vocês fazem com seus cachorros conta. Tudo. Durante todos os dias. Então, todos os momentos onde você perde a paciência conta. Todos os momentos onde você não dá a direção conta. Ou quando você dá a direção errada conta. Tudo isso faz diferença. Então, lembrem. Cada detalhe conta. Seu cachorro tá sempre aprendendo. Cabe a você fazer com que esse aprendizado seja produtivo ou não. Tá bom, pessoal? É isso aí. Shirley, querida, obrigada por mandar sua pergunta. E eu fico esperando o seu feedback, tá bom? Pra vocês, se tiverem dúvidas sobre esse e outros temas, deixa aqui nos comentários desse vídeo. Vai ser sempre um prazer ouvir de todos vocês, tá bom? Beijo enorme. A gente se vê em breve, no próximo vídeo.